Hoje éramos tantos, faltaram uns quantos. Juntem-se a nós, amanhã seremos mais. Estamos a crescer, aumentar a voz. Somos OAS, TTs, supervisores, chefes de escala, muitos outros e até doutores. Não somos 100, não somos 200, não somos 500, somos 2.400. Hoje éramos tantos, faltaram uns quantos. Juntem-se a nós.